Boa viagem! Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Siga em frente.
Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Thank you.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Fizemos uma boa viagem!